Késia, sou enfermeira do CAPS-AD Paulo da Portela, que é um local de tratamento para usuários de álcool e drogas. E a gente esteve aqui na escola para poder discutir um pouco, entender um pouco com as estudantes, os estudantes, né, a discussão que a gente pensa e o tratamento que a gente pensa para essas pessoas que fazem uso abusivo de álcool e drogas. E a gente acha fundamental na sociedade, nas escolas, nas comunidades, a gente poder iniciar e poder, na verdade, que isso já está iniciado, né, mas poder jogar para frente aí essa discussão sobre o uso abusivo de álcool e drogas, que está aí na cara de todo mundo, que está aí nas ruas, que está aí dentro das famílias, que está aí dentro das escolas. Então, assim, é fundamental a gente poder discutir para a construção de políticas públicas, para a construção de conscientização, para a construção de pensamento crítico mesmo. Assim, a gente precisa disso na nossa sociedade.